Olá, se você assistiu os últimos dois vídeos, você ouviu da Nathalie alguns exemplos históricos, como a aspirina e a penicilina, e também alguns conceitos, como a diferença entre droga, fármaco e medicamento. Meu nome é Guilherme, eu sou biólogo mestre em farmacologia e atualmente desenvolvo meu doutorado em farmacologia com foco no desenvolvimento de medicamentos. Hoje a gente vai continuar a nossa conversa sobre medicamentos, falando especificamente das atualidades. Isso é, nós não vamos falar sobre aquilo que está sendo desenvolvido, porque isso é conteúdo para um próximo vídeo, mas sim sobre o consenso atual em como se desenvolvem os medicamentos. Bom, vamos lá. Desenvolvimento de medicamentos. O que que é isso? Bom, desenvolver um medicamento nada mais é do que você transformar um composto ativo cujo benefício e segurança você não conhece em um produto que é seguro, eficaz e comercializável para as pessoas. O que que precisa acontecer para a gente transformar nesse produto comercializável um composto na sua forma mais primitiva? Isso é quando a gente não conhece basicamente nada, como ele funciona, para que ele funciona, ou mesmo se ele funciona. Essas drogas, esses compostos que eu estou representando nesse slide, por essas diferentes estruturas químicas, para que eles sejam disponibilizados no balcão de uma farmácia ou mesmo num hospital, nas suas mais variadas formas, eles precisam passar por um processo de investigação e transformação que se chama pesquisa e desenvolvimento. A pesquisa e desenvolvimento nada mais é que um conjunto de atividades que envolvem estudos, coletas de dados, análise de dados, discussão com profissionais de múltiplas áreas, análise de mercado, investimento e por aí vai, um monte de coisa. Quando a gente fala especificamente de pesquisa e desenvolvimento em medicamentos, a gente está falando de um processo que é científico e regulatório, que é extremamente demorado, muito complexo, muito caro e principalmente obrigatório. Por que que eu estou dando foco no obrigatório? Não fossem os motivos que fazem esse processo ser obrigatório, como a necessidade de a gente garantir segurança e eficácia dos medicamentos, ele não seria demorado, complexo e muito caro. Por quê? Bom, imagine que se a gente pudesse simplesmente isolar ou sintetizar um composto, colocar isso num comprimido e distribuir para as pessoas, dizendo que isso vai tratar a dor de cabeça delas, seria muito fácil, não seria nada demorado, complexo e muito caro. O problema é que dessa forma a gente não tem como garantir a eficácia e a segurança desse medicamento. E por consequência, a gente coloca em risco a vida das pessoas e também acaba enfrentando um conflito ético muito grande, que é cobrar por isso. Uma outra questão que é muito importante sobre a obrigatoriedade é porque o tempo todo a gente é bombardeado com informação do tipo: ah, o composto tal que cura o câncer, o composto que cura a Covid-19. Mas veja, entre a notícia do fato desse composto funcionar em laboratório, numa cultura de células ou no modelo animal, e a entrada desse composto como um medicamento no mercado, existe um mundo aí no meio. E é só quando ele entrar no mercado que ele poderá ser prescrito e utilizado pelos pacientes para tratar as condições. Esse mundo é justamente o processo científico e regulatório que é demorado, complexo e muito caro. Bom, quando a gente fala de desenvolvimento de medicamentos, é importante entender quais são os agentes desse processo. Afinal, quem é que desenvolve medicamento? É o governo, a universidade, a indústria farmacêutica? Vamos lá, o processo ele tem como foco o indivíduo. Sem os indivíduos que vão utilizar o medicamento, não existe a necessidade, para começo de conversa, de desenvolver o medicamento. Também não existe quem vai pagar pelo medicamento, o que, de maneira geral, é uma obrigatoriedade para tornar o desenvolvimento algo economicamente viável. Isso é muito importante. A gente vai entender um pouquinho melhor sobre isso quando falarmos sobre os custos. Tem também as instituições de pesquisa, e essas têm um papel direto e indireto. Vamos lá. O papel indireto a gente chama também de pesquisa básica. Como que funciona isso? Vamos começar imaginando um indivíduo, a Dona Maria. A Dona Maria tem artrite, certo? A artrite da Dona Maria, ela vai servir de objeto de estudo para as instituições de pesquisa, como as universidades, por exemplo, com o objetivo de entender como é que a artrite funciona, como é que ela aparece, qual é o desenvolvimento dela, quais são os tratamentos, se os tratamentos são eficazes, quais são as opções e as formas dos novos tratamentos, e por aí vai. Então, ao mesmo tempo que a instituição de pesquisa produz conhecimento científico sobre a doença,
ela também está identificando as necessidades do paciente. A função direta da instituição de pesquisa é o que a gente chama de pesquisa aplicada. O próprio nome já diz, ela é mais facilmente aplicada na sociedade, nos indivíduos, em forma de um produto ou uma prática. E é nesse momento que surge um terceiro agente, a indústria farmacêutica. Bom, a instituição de pesquisa, ela vai produzir com essa pesquisa aplicada potenciais produtos. E esses produtos podem ser cedidos, comercializados, licenciados para o terceiro agente, que é a indústria farmacêutica. E a indústria farmacêutica tem os meios para transformar isso num produto, ou melhor, para tentar transformar isso num produto. É nesse momento que surge essa relação. Então, ao mesmo tempo que a indústria farmacêutica ajuda as instituições de pesquisa a transformar a pesquisa que elas fizeram em um produto, as instituições de pesquisa alimentam o portfólio da indústria farmacêutica, que afinal vive da comercialização desses produtos. Vejam que a indústria também faz pesquisa básica e aplicada, mas muitas vezes é mais vantajoso para ela estabelecer parcerias com instituições de pesquisa e já sair na frente desse processo e não precisar começar do zero. Uma vez que a indústria tem um produto para oferecer, ela precisa passar pelo quarto agente, que é a agência regulatória. Aqui no Brasil nós temos a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, a Anvisa. Nos Estados Unidos tem a FDA, que é a maior e a mais famosa delas. E qual que é o papel da agência regulatória? É um dos mais importantes nesse processo, na verdade. Quando a indústria farmacêutica vai fornece um produto para a agência, antes que ela possa comercializar esse produto, afinal é para isso que ela está oferecendo para a agência precisa revisar, analisar e julgar esse produto para ver se ele atende às necessidades para que ele seja comercializado. Então, a agência regulatória, ela vai julgar todo o material de desenvolvimento, a gente vai entender que material é esse posteriormente, e vai oferecer para a indústria farmacêutica a autorização para comercializar aquele produto. Claro, se esse produto estiver dentro das especificações. Numa última instância, então, a agência regulatória vai oferecer para os indivíduos produtos que foram julgados, analisados, que são regulados e monitorados. Afinal, os indivíduos não querem somente um produto qualquer para eles utilizarem, eles querem um medicamento que seja eficaz e que seja seguro. E quando a gente fala de desenvolvimento de medicamentos, eu acho muito importante a gente entender o principal agente desse processo, o principal motor de todo o desenvolvimento, que é a indústria farmacêutica. Eu trouxe aqui na esquerda, para vocês terem uma ideia, as 10 maiores indústrias farmacêuticas no final de 2019 no mundo, tá? Esse é o valor em bilhões de dólares, o valor de mercado. Notem que em primeiro colocado aqui nessa lista nós temos a Johnson & Johnson com 345 bilhões de dólares. É só para vocês terem uma ideia do tamanho dessas empresas. A gente está falando de empresas multibilionárias dentro de um mercado de medicamentos global, e o Brasil tem uma boa parcela disso, que vale mais de 1 trilhão de dólares. Isso é maior do que o PIB de muitos países por aí. Bom, por que eu estou falando tudo isso? Porque o que a gente está falando até agora, que é pesquisa e desenvolvimento, esse processo de transformação de compostos desconhecidos em medicamentos, ele também é medido em bilhões de dólares. O gráfico da direita mostra para vocês o investimento em pesquisa e desenvolvimento em bilhões de dólares por ano, isso somado de todo o mercado farmacêutico. Veja que em 2011 nós tínhamos algo em torno de 137 bilhões de dólares, e agora 2019, 2020, no momento que essa pesquisa foi feita, o estimado era algo em torno já de 180 bilhões de dólares. Só para vocês terem ideia do quanto custa desenvolver medicamento. Aqui na esquerda eu trago uma parte do reflexo de todo esse investimento. Vocês notam que em 2001 o número de candidatos em desenvolvimento era algo em torno de 6 mil. Isso pega candidatos desde o estágio mais inicial, quando ele é praticamente desconhecido, até o estágio que ele está quase entrando no mercado, tá? E já em 2019, vejam que são 16.181 candidatos, é o triplo do que nós tínhamos em 2001. Então, aquele aumento dos investimentos que eu mostrei no gráfico anterior, em bilhões de dólares, ele reflete nisso aqui, que é o número de candidatos em desenvolvimento. Quanto mais dinheiro você tem, mais métodos, mais formas você tem de identificar compostos. Porém, o que eu vou mostrar para vocês agora é o número de aprovações de medicamentos. Então, não basta ele ser um candidato,
Para que ele seja utilizado, ele tem que ser aprovado pela agência regulatória. Eu mostrei para vocês alguns slides atrás. Esse gráfico nos mostra que em 2001 foram aprovados naquele ano na FDA 24 novos medicamentos. Em 2019, nós aprovamos 48 medicamentos. Veja que existe um crescimento, óbvio, mas esse crescimento é numa proporção muito menor do que a gente vê nos bilhões de investimentos e nos milhares de candidatos. Aqui a gente tem uma diferença de algumas dezenas de aprovações. Mas e aí, afinal, por que é que isso acontece? Bom, essa tamanha discrepância entre o investimento bilionário, os milhares de candidatos e as poucas dezenas de aprovações, elas passam por essa imagem que vocês estão vendo aí agora, esse funil. Tá? Essa é uma forma simplificada de ilustrar o desenvolvimento de medicamentos. Vejam que no topo do funil, que ele é mais largo, você tem ali muitos candidatos a medicamentos. E lá no final, você tem um só. Isso é para ilustrar a taxa de sucesso que eu mais ou menos mostrei para vocês no gráfico, de vários milhares de candidatos para algumas poucas aprovações. Esse funil, ele vai estreitando, e à medida que ele vai estreitando, os candidatos vão sendo desclassificados, vão sendo retirados do desenvolvimento, por inúmeros motivos que a gente vai entender quando tratarmos especificamente de cada uma das fases do desenvolvimento. Qual é a primeira fase do desenvolvimento? É a descoberta. É justamente a etapa em que a gente vai identificar o composto, sintetizar, isolar de uma planta, enfim, existem muitas fontes, a gente também vai entender isso. Identificar esse composto e incluir ele num programa de desenvolvimento, seja dentro de uma instituição de pesquisa ou na indústria. A próxima etapa é a avaliação pré-clínica, ou também chamada de não clínica. O que que significa? Essa etapa é quando, de fato, os compostos que foram descobertos e selecionados, eles vão entrar no desenvolvimento para serem estudados no laboratório. Então, vão ser estudados em culturas de células, em modelos animais. E o objetivo dessa etapa é juntar dados suficientes para justificar o teste desse composto em humanos. Sem essa justificativa, sem esse dossiê de dados, de informações, não é possível iniciar o teste em humanos. Existem algumas poucas exceções, a gente vai tratar delas mais para frente, mas quando a gente está falando de desenvolvimento de medicamento, ele precisa necessariamente passar pela avaliação pré-clínica para justificar e mostrar que é seguro estudar isso em humanos. Bom, uma vez justificados os riscos de estudar esse composto em humanos, isso justificado, obviamente, com o potencial benefício desse estudo, são iniciados os estudos clínicos, a avaliação clínica. Essa avaliação ela acontece em três fases experimentais, com aumento de complexidade e número de participantes, as fases 1, 2 e 3. Se ficar comprovada a segurança e eficácia, esse composto é aprovado pela agência regulatória. E aí é iniciada a farmacovigilância, ou fase 4, que é um período de avaliação desse medicamento, porém já na população, já no que a gente chama de cenário mundo real, e não aquele cenário controlado dos estudos clínicos. Agora eu quero justificar para vocês por que que eu disse que essa imagem explicava muito da discrepância entre o tamanho do investimento, o número de candidatos e o número de aprovações. Acontece que essas etapas que eu expliquei para vocês em alguns minutinhos e que a gente vai detalhar em mais alguns minutos em outros vídeos, ela leva 10 a 14 anos para acontecer. Esse é o tempo médio de duração da descoberta de um medicamento até a entrada dele no mercado. E o custo dessa operação toda varia entre 1 e 2 bilhões de dólares, porque esse custo ele não está atribuído simplesmente ao desenvolvimento daquele composto que deu certo, mas sim de todos os outros compostos que falharam no meio do caminho. Afinal, se a gente soubesse lá no comecinho qual era o candidato que vai virar medicamento, seria muito mais fácil. Nos próximos vídeos a gente vai falar um pouquinho sobre o processo de descoberta de fármacos, e a avaliação pré-clínica desses candidatos, fazendo bastante enfoque nos modelos de eficácia e também na toxicidade. Um abraço.